Nesta época do ano, a gente se depara com muitos turistas aqui na nossa cidade. Alguns trazem objetos diferenciados, como essa caminhonete, que na verdade é a TV Boi. Você vai conhecer um pouquinho da TV Boi agora aqui na TV Barretos. E olha, até o microfone é diferenciado. A caminhonete, ano 79, pertence ao serralheiro paulistano Jairo Joel dos Santos, que há 15 anos vem para a festa do peão de Barretos. O veículo é todo equipado. Ele mesmo fez quase todas as mudanças. Por onde passa, chama a atenção pelo som alto, mas principalmente pelo boi, que vem acenando com a cabeça por todo o caminho. Mas não é só isso. A caminhonete tem em suas laterais duas TVs de 42 polegadas, onde Jairo exibe imagens que são captadas através de quatro câmeras instaladas no veículo. Duas nas laterais, uma na frente e uma na traseira. No interior da caminhonete, outro monitor mostra ao motorista as imagens captadas pelas câmeras. Ainda dentro do veículo, é possível ver vários outros equipamentos eletrônicos e ainda uma mensagem de conscientização no porta-luvas. E como você viu no começo da matéria, ele também criou a TV Boi, com direito a microfone exclusivo. Jairo, que mora em São Paulo, afirma que se alegra muito em poder vir a Barretos todos os anos com sua caminhonete especial e que participa também de outros eventos. Eu fiz somente para fazer a festa do peão de boiadeiro, para vir me divertir na festa do peão de boiadeiro. Tem 15 anos, cada ano eu vou ajeitando a caminhonete, que essa caminhonete é 73, aí é D10. Aí eu vou ajeitando, cada ano eu vou ganhando um dinheirinho, ajeitando e venho na festa do peão de boiadeiro de Barreto. Vou em Americana e Jaguariúna, eu moro em São Paulo, lá em Interlago. Aí eu venho aqui só para ficar 10 dias curtindo a festa do peão de boiadeiro. 60 anos de Barreto é a coisa mais gostosa que tem. E a gente vê que é muito caprichada, né? Tem até a TV Boi aí, você vai filmando a rua, vai mostrando para as pessoas, vai filmando o que está acontecendo. Vou mostrando, o pessoal vai tirando foto, vai se vendo na televisão, que eu... É uma televisão, um carro e um boi. Aí eu pus o nome TV Boi, entendeu? Aí ficou esse estilo, TV Boi. Aí eu fico se divertindo, vou para São Paulo com os amigos. E aqui em Barreto é um grande sucesso. Adoro, o pessoal adora o Campo dos Casados. Todo mundo sobe no boi para tirar foto. É coisa do outro mundo. É. Faz maior sucesso onde você chega? Aonde eu chego, todo mundo. Os caras me acompanham de carro e eu tenho que parar o carro para tirar foto no, em cima do carro do boi. Carro do boi é coisa chique, de rodeio, de Barretos, aí todo ano eu venho, não falho um ano. E o veículo é realmente um grande sucesso. Estes turistas não resistiram e se aproximaram para apreciar tudo o que a caminhonete de Jairo e a TV Boi têm a oferecer. Nossa, muito interessante, viu? Gostei demais, muito criativo, legal. Chama atenção, né? Chama atenção, chama atenção. E você, o que você achou? Nossa, achei muito legal. Só aqui em Barreiros mesmo pra gente ver uma caminhonete desse tipo, né? Mas olha, ele vem de pertinho de vocês, porque vocês são de Aparecida, ele vem de São Paulo. Olha que legal, tá perto então. Qualquer dia eu vou lá em São Paulo visitar ele então. Cheio.